O Chega Mais está acompanhando, né, a cada momento, atualizações lá do Rio Grande do Sul, da tragédia climática que assolou, devastou o estado. E a nossa querida Márcia Dantas, apresentadora do Tá Na Hora, foi para lá, foi para o Rio Grande do Sul, saiu ontem daqui de São Paulo. Está em Porto Alegre, acompanhando o trabalho que acontece ali para ajudar as vítimas e gentilmente conversa com a gente para trazer essas impressões, né? Para trazer para você do Chega Mais esse cenário que ela encontrou por lá. Márcia, obrigada, querida, bom dia, bem-vinda. E o que você achou e quais são as dificuldades que você verifica por aí? Oi, Michele, bom dia para você, bom dia para todo mundo que está acompanhando Chega Mais nesse momento. A nossa equipe chegou aqui a Porto Alegre por volta de 5 horas da manhã. Tivemos apenas umas 3 horinhas ali de descanso para conseguir começar essa cobertura. Foram 10 horas de estrada de São Paulo, na verdade, pegamos um voo até Florianópolis, chegamos em Florianópolis e foram 10 horas de estrada até a capital Porto Alegre. Chegando aqui, nós vimos uma mobilização muito grande de solidariedade. Já na estrada, muitos barcos chegaram, jet skis, e a situação na cidade é desoladora, Michele. É uma situação que eu nunca tinha, nesses 15 anos, 16 anos de carreira, presenciado. Em várias regiões que nós tentamos passar, as ruas estavam completamente encobertas de água. Mesmo no escuro da noite, a gente conseguiu ver a devastação. E agora, durante o dia, nós estamos aqui na zona sul da cidade, que é uma das mais afetadas por essa enchente histórica. E no bairro Cristal, onde nós estamos, existe um ponto de acolhimento de resgatados. Nós vamos mostrar aqui com o nosso cinegrafista, o Xaxá, ao vivo, mostrando para vocês. Esse ponto de acolhimento tem homens do Corpo de Bombeiros, da Polícia Militar, da Polícia Rodoviária Federal. E a todo momento chegam pessoas, principalmente da região de Eldorado do Sul, que está sendo dividida em dois pontos de acolhimento aqui. Esse é um dos principais. Desde domingo até agora, cerca de 1.000 pessoas já foram resgatadas só nesse ponto. Elas chegam, recebem água, comida nessas tendas que o Xaxá está mostrando nesse momento. As que estão em estado estável, não apresentam nenhum problema de saúde, elas são encaminhadas para dentro daquele shopping. Vamos mostrar ali, Xaxá, por favor, aquele shopping ali. Lá dentro elas são cadastradas e aí vão ser levadas para abrigos municipais ou então para casa de familiares. Elas recebem o primeiro atendimento e cadastramento lá dentro, porque as organizações também não governamentais, as doações não param de chegar, mas isso precisa ser organizado para que chegue de forma certa a essas vítimas. E um pedido delas, inclusive, olha, está chegando um bote nesse momento, tem um cachorrinho dentro do bote, Xaxá consegue fechar lá, por favor. Tem famílias inteiras, crianças, então um pedido das vítimas é que elas tenham também essa identidade preservada. Elas estão muito desgastadas por conta de toda essa tragédia. Então, a Brigada da Polícia Militar aqui do Rio Grande do Sul fez um esquema que a imprensa fique um pouco afastada nesse primeiro momento, para não ficar tão próximo das vítimas, que elas recebam o atendimento e logo na sequência façam esse cadastramento para serem encaminhadas a abrigos. A gente tem a atualização dos números, são 90 mortos, mais de 100 desaparecidos, 132 desaparecidos, ainda existem óbitos em investigação, mais de 388 municípios afetados. E quem está comandando essa operação aqui é o Tenente Coronel Costa Limeira, que vai conversar com a gente ao vivo agora. Tenente, bom dia, nós estamos ao vivo no Chega Mais. Você me contou que a situação aqui das vítimas é essa, muitas chegam debilitadas e sem água, elas estão há dias esperando serem resgatadas, é isso? Bom dia. Sim, né? Na verdade, aqui nós atuamos na zona sul de Porto Alegre, nós tivemos as áreas afetadas, principalmente nas áreas próximas ao lago, né, que encheu, mas nesse ponto se estabeleceu um ponto estratégico, que é muito próximo de Eldorado do Sul, que talvez esteja entre os municípios mais afetados pelas inundações. Um ponto que não teria sido atendido ainda em virtude da falta de acesso por terra. Então, a partir de uma mobilização dos clubes náuticos, que se concentram normalmente aqui na zona sul de Porto Alegre, se estabeleceu esse ponto desde domingo, né? E a gente consegue, então, realizar o resgate. É um caminho bem curto, né? Em torno de 15 minutos de uma ponta a outra. Claro que eles
tem que localizar as vítimas, realizar um processo de convencimento, porque algumas, como estão sem as informações, elas acreditam que em seguida vai baixar, mas a gente tem ainda um período grande para que a gente possa restabelecer a situação de normalidade ali. Existe uma resistência, então, em sair de casa de algumas vítimas? Alguns, sim. Alguns, hoje, já disseram que virão, né? Então, talvez numa segunda, terceira entrevista, porque estão verificando a necessidade. Então, juntamente com a Polícia Federal, né, nós temos 3 embarcações da Polícia Federal, a Brigada Militar está aqui auxiliando nesse apoio logístico, controle da área, e as vítimas estão sendo resgatadas. Nós temos um grande número de voluntários, é importante destacar isso, que desde domingo estão aqui na primeira hora, ajudaram a organizar toda essa estrutura, junto com os empresários, com as estruturas de shoppings que nós temos na região, para que a gente possa dar o melhor acolhimento possível. Você citou ali dos pets, então nós temos grupos de veterinários, vários médicos voluntários, e essas pessoas passam por essa triagem, os animais também, são acolhidos. Um grupo de psicólogos tem acompanhado o momento de cadastramento também, para que a gente possa entender, são pessoas que estão aí às vezes 2, 3 dias, algumas que estavam em cima do telhado, sem contato, sem informação, sem saber onde está o seu familiar. Então é importante, a gente está tentando, dentro de toda a diversidade, realizar o melhor atendimento, o melhor acolhimento dessas pessoas na chegada. Gerente Coronel, a maior dificuldade agora de vocês ainda é nessa localização, ainda é em chegar até as vítimas nesse locais mais afastados? Qual a principal dificuldade? Nesse momento, desde ontem, a partir do primeiro acolhimento, né, no domingo, nós selecionamos, a Polícia Federal coordenou isso muito bem, junto com os clubes náuticos, quanto à identificação de jovens moradores que teriam vindo no primeiro resgate, que conheciam a região e a maioria das pessoas. E essas pessoas têm nos auxiliado no convencimento, explicando para eles qual que é a realidade do estado, a partir das informações que estão chegando, e também indicando para as embarcações, para que a gente possa ser mais eficiente, possa otimizar esse resgate. Né? Nós estamos recebendo muitas famílias informando, em tal endereço nessa localidade aí de São Suci, Eldorado do Sul. Vocês têm um telefone de WhatsApp que recebe essas informações? Na verdade, a maioria, a Defesa Civil tem repassado algumas situações, mas vários têm encaminhado o contato principalmente através dos clubes náuticos. Né? Como Eldorado do Sul também é uma região que está do lado do Guaíba, lá também eles conhecem bastante, então as pessoas que estão lá contatam diretamente esses voluntários dos clubes náuticos para que a gente possa montar as rotas. Né? O pessoal sai daqui, passa o dia na embarcação e durante a madrugada, né, nós temos ali voluntários incansáveis fazendo as rotas para que a gente possa estabelecer o melhor aproveitamento. Né? Nesse momento a prioridade aqui é resgatar o maior número de pessoas possíveis de Eldorado do Sul. Gerente, muito obrigada pelas informações, parabéns pelo trabalho da Polícia Militar, e é incansável, né? Você me falou que são 50 homens trabalhando em turnos só nessa região aqui, mas é muito maior o esforço de todos vocês. Você já tinha visto algo parecido? É algo, talvez o maior desastre natural do país, como tem se tratado. É importante ressaltar que a Brigada Militar, de forma geral, né, assim como todas as outras instituições, estabeleceu folga zero, cancelamento de férias, todo o efetivo. Nós estamos aqui com um efetivo que trabalha junto ao comando geral nesse ponto aqui, nos auxiliando. Então, todos os policiais militares do Rio Grande do Sul, vindo efetivos do interior, onde já resolvia, já sanou os principais problemas, para que a gente possa ter aqui o maior número de efetivos para realizar o atendimento de toda a população. Tá certo. Muito obrigada pelas informações. Nós continuamos na cobertura aqui. Qualquer novidade, por favor, pode me acionar, que eu estou aqui na prontidão para o SBT. Michele, então a informação é essa. Nós temos também algumas informações. Olha os pets entrando ali. A gente está vendo eles recebendo esse primeiro acolhimento. O Xaxá pegando a imagem deles sendo levados para dentro de um shopping. E dentro desse shopping a gente vai poder entrar se daqui a pouco tivermos sinal de internet, porque existe também essa dificuldade, Michele, do sinal de internet. Em muitos locais a internet está muito ruim. Até algumas operadoras colocaram internet grátis para telefone móvel por conta dessa situação do Rio Grande do Sul. A cidade está 85% sem água. Até ontem,
ontem era 70%, hoje aumentou para 85%. Então, grande parte da cidade não tem abastecimento de água, não tem abastecimento de luz também. Então, o principal desafio nesse momento é você restabelecer esse abastecimento de água, de luz nessas regiões, que são mais de 60 bairros atingidos. E tem uma outra situação, Michele. Hoje a gente está vendo aqui, Xaxá, que está um calor extremo, 32 graus de máxima, sol, nenhuma nuvem no céu, mas a previsão para amanhã é que esse tempo mude e que receba mais uma tempestade, isso inclusive já na região sul aqui do estado. Então essa tempestade chega hoje na região sul e depois ela sobe para cá, para a região capital, região metropolitana de Porto Alegre. Então é uma situação alarmante que a região pode receber ainda até o final de semana cerca de 300 milímetros de chuva. Para quem já está numa situação como essa de cheia muito grande, é um número que não dá para imaginar o que pode acontecer. Michele. Não sei se você está me ouvindo. Você me ouve, Márcia? Que a gente perdeu, acho que talvez perdemos o contato. Você não me ouve mais, Márcia? Marcinha não ouve mais a gente? Mas eu ia, sem contato, Eu ia querer muito entender, sabe, minha pergunta que eu ia fazer para ela é a seguinte, porque só quem está lá sente o negócio. Consegue mensurar, né? Eu queria um depoimento da Márcia, ela, não a Márcia jornalista, com vários dados. Eu quero saber o que uma pessoa sente quando chega lá. É, porque você imagina, se olhar ali para uma pessoa, e a dor naquela pessoa, né? Perdi a casa, perdi, Deus livre guarde, mas às vezes perdeu um parente, né? Teve que sair às pressas, às vezes deixou o animalzinho lá dela, e a não Márcia, sabe como tá. Né? Márcia pegou o avião, foi para Florianópolis ontem, depois pegou um carro, eu ouvi esse relato de algumas carro. Pessoas, ela disse que ainda passou dessa, então quer dizer, tem um movimento já das pessoas que estão vindo do litoral em direção a Porto Alegre, às vezes um movimento para ajudar mesmo, né? E são, pelo menos só nas estradas estaduais, são 100 trechos, 99 trechos ali bloqueados ainda, só nas estaduais, né? E ela falou ali do número das pessoas sem energia elétrica, são cerca de 350 mil unidades sem energia elétrica no estado do Rio Grande do Sul. Assim, é uma catástrofe, é um drama social que se instala lá. Aí você imagina, você volta para casa, tá, já há o relato de algumas cidades ali no entorno do Vale do Taquari, que foi muito atingida na primeira chuvarada, né? Que a gente mostrou muito aqui, né, Paulinho? A água começou a baixar lá, o nível do rio tinha chegado a 30 metros, tá baixando. E aí as pessoas voltam e chegam lá assim, eu não tenho mais casa, eu não tenho mais para onde ir. É um horror, um drama assustador. A gente está conversando com a apresentadora Márcia Dantas, que é apresentadora aqui do Tá Na Hora, nossa colega jornalista. Ela foi para Porto Alegre, já deu esse relato do drama que foi para chegar a Porto Alegre, né? Saindo de São Paulo, voou até Florianópolis, depois de carro, 10 horas de estrada. E o Paulo fez a pergunta, né, Paulinho? Você queria falar com ela, né? Marcinha, em primeiro lugar, a nossa admiração pelo seu trabalho, viu? Pegou o avião, foi de carro. Você está representando todos nós aqui, o elenco inteiro do SBT. A gente está junto contigo aí, mandando todas as energias positivas. Mas antes de você se despedir aquela hora, eu tinha perguntado o que, que você sentiu como ser humano chegando aí, né? Não quero saber dados, não quero números, eu quero depoimento pessoal da Márcia. O que, que você sentiu chegando aí? Paulo, eu perdi a comunicação com vocês, por isso não te respondi, mas falando como ser humano, o mais difícil foi ouvir as pessoas quando cheguei aqui, tanto no aeroporto, familiares buscando informações, pessoas dizendo, eu não sei o que vai ser da minha vida, porque elas perderam não só bens materiais, elas perderam parte da memória, né? Perderam parte da história de vida. Então você lidar com essa tragédia humana muito de perto, para o jornalista é realmente muito difícil, né? A gente dividir as situações e continuar focado na cobertura. Por isso também é importante a gente passar essa impressão para quem está em casa, para o telespectador. Porque não são números, como você falou, são histórias, são milhares de vidas que vão ser impactadas. E para você ter uma noção, pode levar muitos e muitos meses para esse estado se reconstruir, né? Existe uma defasagem muito grande agora de atendimento médico, existe um caos que pode ser instalado também de saúde pública, porque
porque depois que essa água baixar, vão vir muitas doenças infecciosas. Existem alguns bairros que estão com uma situação já de infestação de baratas, de mosquitos. Então, é uma situação que é muito maior do que as pessoas imaginam. E quando a água baixar também, infelizmente, o número de mortos pode ser muito maior. É isso que as pessoas estão aqui chegando para mim e falam, moça, o número de mortos não é esse. Aí eu tenho certeza, moça, que tem muito mais gente aí embaixo dessa água. Quando a água baixar, chega, me arrepia, fico, me emociono. Mas é isso, quando essa água baixar, vai ter muito mais gente, vai ser a tragédia muito maior. Então, Paulo, realmente, para nós, é uma situação muito, muito delicada, mas a gente está aqui para fazer o nosso papel, para ajudar as pessoas também a chegar aqui, a ter informação, a conseguir ter um atendimento adequado, a cobrar do poder público também mais ações para atender essas pessoas. Inclusive, eu estou com um dos voluntários aqui, que vai me dar umas informações, é o Adriano, ele está desde o começo aqui, desde domingo, né, recebendo as pessoas. O que, que é de mais urgente que hoje as pessoas precisam para receber de doação? Porque às vezes chega tanta doação, vocês não estão conseguindo receber. Então, o que, que seria mais urgente, mais interessante? Algumas coisas são óbvias, as pessoas trazem naturalmente, mas a gente está sempre precisando de kits de higiene. A gente precisa sempre, e uma coisa que as pessoas esquecem, que agora que o sol saiu, protetor solar está vindo muito pouco. Sempre combustível para as lanchas de resgate, a gente já está com uma deficiência de abastecimento de combustível. As forças policiais estão fazendo todo o possível, mas combustível também. E alimentos não perecíveis, água, sobretudo água, né? Medicamentos e roupas. Tá? E a gente está fazendo uma regulação, sempre que a gente está com estoque suficiente, a gente também está servindo de ponto de apoio para outros pontos de doação. Então, as forças policiais... Fica muito aqui, vocês mandam para outros. É isso, e a própria Polícia Militar, Polícia Civil e Defesa Civil levam daqui para outros lugares. Então, a gente está fazendo essa transição. Certo, Adriano. E as pessoas chegam em que situação aqui? O que você percebe é mais debilitado emocionalmente, fisicamente? Qual é a situação? Nós temos, hoje, estão chegando pessoas que resistiram durante muito tempo nas suas casas, tentando, com medo para proteger o seu patrimônio, porque a gente está recebendo notícias de muito vandalismo e saques, né, nas cidades que foram atingidas. Então, essas pessoas resistiram, então estão chegando debilitadas, muitas vezes elas estão desidratadas, né, estão com fome e sequer percebem que estão com fome. Muito difícil. Então, esse atendimento também psicológico, emocional, às vezes as pessoas precisam só de um abraço, de um acolhimento. Exatamente. Você percebeu situações de famílias inteiras assim? Muito isso, né? A gente tem, por sorte, a gente conseguiu montar um fluxo de atendimento com o apoio do shopping, que tem uma estrutura boa. A gente conseguiu, com todos os voluntários maravilhosos que vieram, a gente conseguiu ter um grupo de acolhimento que recebe as famílias no desembarque e leva eles até, durante todo o processo aqui, com roupas, com a higiene, com a alimentação, apoio psicológico, até o embarque na carona solidária para os abrigos ou para a casa de um familiar que eles consigam. Então, esse suporte, graças aos voluntários que vieram aqui desde o início, a gente está conseguindo dar. Muito obrigada, parabéns pelo trabalho. E Paulo, Michele, Regina, são quase 10 mil pessoas agora, segundo o último levantamento, em abrigos municipais e estaduais, em vários locais aqui espalhados na capital, muita gente. E uma coisa que a gente estava falando agora com o Adriano, em relação aos saques. Realmente, esses saques estão acontecendo. Ontem eu conversei com uma moça que teve a cunhada, a casa invadida, roubaram tudo, a água baixou um pouco, ela mora no município de Canoas, e aí quando chegou na casa não existia mais nada, porque a casa tinha sido saqueada. Então são histórias que nós estamos ouvindo, inclusive no Tá Na Hora, mais tarde, nós vamos mostrar relatos exclusivos e também alguns vídeos impressionantes dos saques. E dá para acreditar numa outra situação que nós passamos ontem? As doações estão sendo multadas em rodovias de Santa Catarina até chegar ao Rio Grande do Sul, também é um flagrante exclusivo da nossa equipe de reportagem. Mas os caminhões assim, multadas, estão sendo parados por causa e multados da, por causa da por falta de documentação doações. Do ICMS. Não é possível, isso está acontecendo e é uma coisa que a gente tem que colocar à luz mesmo, Márcio. Ainda bem que você trouxe essa informação, eu já também tinha ouvido esses relatos. Aí sim, chega a mercadoria no meio do caminho, aí os fiscais lá da Receita dizem assim, ah, não tem, você pagou o ICMS, não pagou, ah, não pode entrar então. Ah, não tem o ICMS.
Mas é donativo, o governo federal, todas as autoridades disseram que é uma situação de exceção. Estamos vivendo numa situação de exceção. Não é possível ouvir um relato desse, Michelle. Gente, é um absurdo isso. Não é possível. Fala, Marcinha. É, Michelle, só para te dar uma informação, nós estávamos num comboio da Defesa Civil com agente da Defesa Civil de Florianópolis, da Prefeitura. Mesmo assim, o comboio identificado foi parado e multado. Então, a gente saiu com uma notificação, isso você vai ver com exclusividade no Tá Na Hora, e o relato de um caminhoneiro completamente revoltado, falando aqui, ó, como é que eu vou ter nota fiscal? Eles exigiam uma nota fiscal da doação. Ele falou, não tenho nota fiscal, eu tenho uma listagem da empresa que fez a doação. E mesmo assim foi multado, a multa de cerca de 200, 300 reais, não importa o valor, é só o desgaste de você ter que parar seu caminhão, de ter que a doação demorar mais tempo para chegar. Então, uma situação que a gente vai mostrar mais tarde no Tá Na Hora a partir de 5h30. Ô, Márcia, você sabe que o Ariel, nosso diretor, me deu uma informação que eu não acreditei. Esse lugar aí, eu estive há cerca de 3 semanas quando a gente foi lá fazer o churrasco. Só que eu não reconheci. Pela quantidade aí de barracas que existem, de infraestrutura, sim, o rio tomado, isso aí é à beira do rio Guaíba, não é, Márcia? Exatamente, a gente está na beira do rio Guaíba, é como se fosse uma orla da cidade. E mais para frente aqui, cerca de 2, 3 quilômetros, tem mais pontos de acolhimento. O principal ponto de acolhimento é no Gasômetro, né, que é uma região ali, um centro histórico da cidade. E também há uma região turística de Porto Alegre. Eu também estive nessa região, Paulo, Michele, Regina. Vocês acreditam que eu estive em dezembro do ano passado para fazer a cobertura do SBT após a enchente que aconteceu em novembro do ano passado, no Rio Taquari. Então, eu estive na região também fazendo essa cobertura e agora voltando, mas a situação é 3, 4 vezes pior, assim. Não tem nem como comparar com a última cheia. Inacreditável. Eu não reconheci o lugar. E olha que é um lugar absolutamente lindo, lindo, lindo. O rio, ele realmente faz a cidade de Porto Alegre acontecer. Eu não sei onde é que está o Beira-Rio, o estádio do Internacional aí. Márcia, você está mais para a direita ou para a esquerda? Né? Tá alagado também, mas enfim, à noite é a coisa mais linda do Rio Guaíba, infelizmente, numa situação dessa. Tá aí a Márcia Dantas e o jornalismo do SBT lá. Jornalismo raiz é isso aí, Marcinha. Parabéns pelo seu trabalho, viu? Muito obrigado pela sua contribuição aqui no programa hoje. Um beijo pra você. Obrigada, beijo, Marcinha. Obrigada. Qualquer coisa nos chame aqui, viu? Você tá de olho em tudo aí, tendo novidade, atualização. Chega mais, está aberto aqui para vocês. Obrigada. Esse relato que a Márcia fez da cobrança da nota fiscal, que é por conta do ICMS, o Imposto de Circulação de Mercadorias e Serviços, a gente reforça aqui, até dá um alerta aí para as autoridades do governo federal, da Receita Federal, para que observem para o que está acontecendo lá no acesso, na chegada ao Rio Grande do Sul. Não tem que ter cobrança, não tem que ter fiscalização desse tipo, porque as pessoas precisam ir agora, né? O presidente Lula, naquela coletiva que a gente estava mostrando lá no início, ele falou, as primeiras verbas serão liberadas hoje. Foi essa a informação principal que tinha lá. E as prefeituras poderão cadastrar agora os seus pedidos. Então, assim, tem que liberar o acesso dos donativos que estão chegando lá. Não tem o menor sentido isso estar acontecendo numa situação dessa.